Antes do vídeo começar, eu queria agradecer todos os apoios que vocês dão aqui no canal e falar que se você ainda não deu, deixa o like, se inscreve no canal e que o próximo vídeo vai estar no final desse vídeo. Então, fiquem com o react. Se você é do mal e quer nos atacar, saiba que vamos te parar. Guerras não podem ser maior que a vida. Nós vamos comer pizza e salvar.